E ali tá ganhando o Chique. Epa, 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 epa. Epa, existe quem não, viu? Epa. Sai daí também. Quer dormir com duas vassouras? Me explica por que vocês tudo tem medo de vassoura. Vassoura é o medo. Vassoura não tem que ir de campo, não. Vassoura já jogou. Vassoura tem que descansar ali fora. Mas ele é dele. Ele é dele. O cara não existe. Isso aí existe, pô. Esse cara não existe. Esse cara não tem que se matar. Foi dito quem? Encerrou o jogo, foi? Encerrou o jogo? Qual foi a sua decisão? Encerrou o jogo? Não encerrou o jogo nenhum, não. Calma, mas quem manda aqui é o árbitro. Não, mas não encerrou. Independente de qualquer coisa, quem manda é o árbitro. Não, mas a gente quer falar a regra.